Ó o boi, moleque. Vai no Fiatinho, 147. Ó, tem alguém ali dentro. Vamos entrevistar ele. Moleque, Como é que tá o Fiatinho aí? tá bem? Nosso som automotivo aí fazer um campeonato aí. Falar sobre o Fiatinho aqui por dentro. Tudo original. Banco original. Volante original. Painel original. Fiz uma adaptação aqui para pôr o som. Mandou ar-condicionado. Estofamento 0 km. Carlota cromada. O que tem no porta-mala aí, mano? Manga? Tem muita manga aí? Ó. Baixa aí. Cheio de manga. Boi ali. Op, boi! Op! O boi entrou no quintal, pô! Vem, boi! Volta, filho da puta! Volta, boi! Volta, boi! Oi! Oi! Boi, vem! Vem, boi! Corre atrás do boi, caralho! Corre, porra! Esse boi é meio louco, velho. Oi! Passo! Oi! Filho da puta! Te dá uma vaca! Foda que não dá pra deixar esse boi aqui. Acaba fazendo arte. Ei, boi! Ei! Vamos! Vamos! Aço! Vamos! Raça da puta! Vamos! Aço! Vamos! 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 Aço! Vamos! Oi! Vamos! Vamos! Vai, filho da puta! Ai, tô morrendo! Ai! Lá vai o boi! Sai pra aí! Ai! Ai! Vem cá! Não chega muito perto desse boi não, que ele é meio doido. Tô morrendo. Ah. Cadê você? Vem cá. Onde foi? Tem que cercar por baixo, senão vai dar a volta. Fala aí lá, ó. Oi! Tá aqui, ó. Pega um pedaço de pau aqui, se vir você dá o pau na cabeça desse boi. Vai, boi! Agora eu acho que ele vai embora. Aí, ó. Foi, filho da puta. Correu agora, até lá chega. Ai. Agora, vamos aprender a fechar a porteira aqui, ó. Passa e fecha. Passa a tranca. Vambora agora, boião. Pronto, agora eu quero ver se dá puta passar. O outro tá só chupando manga, os daqui é bom ou não? Vamos gravar um carro e ir embora. Você tá ficando pra trás.